O comércio varejista projeta um aumento entre 10% e 30% nas vendas para o Dia das Crianças. O diagnóstico é da FEComércio, a Federação de Comércio, Serviços, Bens e Turismo de Minas Gerais. O órgão leva em conta o cenário econômico nacional e a reportagem fala sobre isso, Balança. Para o comércio, o mês de outubro abre caminho para o faturamento de final de ano. O período de aquecimento econômico tem início com o Dia das Crianças. Os brinquedos e calçados são os produtos que mais saem das lojas direto para os pequenos. Neste ano, os empresários têm expectativas de que as vendas superem de 10% a 20% o ano passado. Eu estou bem otimista, te falo, eu sou uma pessoa otimista. Eu acredito que vão ter um aumento aí de 15% a 20% nas vendas. Estamos aguardando. A nossa loja sempre espera um aumento mais ou menos de 10% a 15% em relação ao ano passado. Então, para esse ano, a gente espera isso. Segundo um levantamento feito pela FEComércio, cerca de 55% dos estabelecimentos acreditam que as vendas serão satisfatórias. O otimismo está ligado a alguns fatores. A melhora no ambiente econômico, com inflação controlada, queda na taxa de juros, melhora no emprego formal e melhora nos rendimentos médios das famílias, faz com que 62% dos empresários que acreditam ter um impacto positivo no Dia das Crianças, terá um incremento em suas vendas de até 25%. A pesquisa da FEComércio ainda apontou que mais da metade dos empresários mineiros pretende utilizar as redes sociais para impulsionar o negócio. As vendas online podem representar mais de 10% do faturamento. Desde que veio a pandemia, né? A pandemia nos trouxe muita coisa ruim, mas ela também nos trouxe muita coisa boa. A nossa loja hoje tem um sistema de venda fácil, que caso o cliente não encontre na loja física, ele vai encontrar a nossa online com certeza. Ah, viva o comércio! Ótimas vendas, né?